Smidlar completa quantos anos agora em janeiro, Júlio? 35 anos. E vem novidade chegando por aí, vamos lá. Modulados planejados. O que são os modulados planejados, para quem não sabe? São todos para dormitórios, cozinhas. Eles ficam, acaba ficando mais barato por ser modulados. Do que os convencionais. E entrega também mais rápida. Esse ano ainda. Esse ano ainda. Dá tempo de deixar sua casa linda para entrega este ano. Que mais, Júlio? Estofados, retratos reclináveis. A partir? R$ 1.390. Pronta entrega. Gente, é oportunidade aqui no Shop Tour pra você, que eu sei que você gosta. Olha só, você tá conferindo as imagens, estofados, retráteis, reclináveis, a partir de R$ 1.390 pra você. Júlio, convido o pessoal que tá em casa então pra vir, traga seu projeto, seu orçamento, que o seu sonho vai ser realizado aqui pelo Júlio da Smidlar. 35 anos pra você, vamos lá. Avenida Dr. Timóteo Penteado, 3678... E telefone 2451-5312. Estacionamento na porta, toda a comodidade do mundo. São dois ambientes, tem muita coisa bacana pra você. É vir e eu tenho certeza, grande negócio tá garantido. Smidlar. Smidlar Móveis, não esquece. Vem.